Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. E, manos, tem muito tempo que eu não faço gameplay de Sniper. Pensei, cara, vamos fazer um gameplayzinho aí. E já que eu não mostrei a Kar Gold, olha só essa maravilha aqui, velho. Lindíssima essa Sniper. Muito bonita mesmo. É, a gente vai estar usando ela hoje. E, cara, eu não tô muito bom. Sinceramente, não tô muito bom, não. Tô jogando só de sub, 12, essas paradas assim. Então, querendo ou não, minha mira com a sniper fica um pouco ruim. Mas, a gente vê o que que faz aí, né? Bem safado. A gente tenta trazer uma gameplayzinha! Nossa, nem se eu conseguisse entrar eu ia ter escapado. Achei que dava pra escapar ali, mas não deu. A gente... É isso aí. Eu não sei o que que vai sair, não. Pode ser que saia uma coisa daorinha, pode ser que não. Mas o intuito desse vídeo é realmente mostrar a camuflagem gold. E essa semana vai sair mais vídeos de platina, talvez de gold. Acho que eu vou fazer um vídeo mostrando as subs platina e um vídeo mostrando as subs gold, beleza? Eu acho que muita gente tem interesse nessa classe, muita gente joga de sub. Inclusive as subs nesse jogo estão incríveis, tá muito bom jogar de sub. Mas é isso aí. Deixa eu ver aqui. Nossa, eu jurei que tinha um cara aqui, velho. Meu Deus. Cara, aquele mapa novo que eles puseram. Véi, que delícia de mapa. Eu só tô jogando nele. Só jogo nele o tempo todo, cara. Ele é muito bom. Ele é extremamente bom. E ele é muito frenético. Tipo, bem mais que os outros mapas normais, entendeu? Esse pra mim já é a melhor ponto daquele mapa. E aí, principalmente pra mim que tô pegando camuflagem e tudo mais. Ele, como ele é pequeno, é como se fosse uma Nuke Town, entendeu? Então dá pra pegar muita kill, dá pra fazer muita challenge. Tanto que depois que eles liberaram esse mapa aí, eu fiz a challenge muito mais rápido do que nos outros mapas, né? Mas, cara, é isso aí, tô tentando ser... Eu tô tentando ser o primeiro do Brasil, na real, né? Pegar esse negócio. Mas tem possibilidade de eu ser um dos primeiros do mundo, velho. Pra vocês terem noção, tanto que eu tô rápido que esse trem. Mas aí, caso seja, né, não sei. Eu vou dar uma pesquisada bem forte antes. Pra ver. Porque, tipo assim, tem um cara que tá concorrendo comigo, que é o FaZeBlue. Não sei quem de vocês conhece o FaZeBlue. O cara da FaZe, ele joga muito, né, obviamente. Ele tá na FaZe. E aí, esses dias eu vi um vídeo dele. Ele falando que tava tentando ser o primeiro do mundo. E ele pegou, tipo, umas 15 armas, mais ou menos. Aí eu pensei, tipo, vixe, mano, eu já tô na 23, né, então... Então, tipo assim, talvez, né, tenha uma possibilidade aí. Tem uns malucos com... Tem um cara com um canalzinho menorzinho que ele tá streamando, tipo, 24 horas por dia. O cara não tá nem dormindo mais, velho. Tá, e só pegando camuflagem, né? Então talvez ele seja um dos primeiros também, né, mas não sei. De qualquer forma, a minha intenção era simplesmente ser primeiro do Brasil. Não é pra ficar falando, ui, fui o primeiro, não. Eu só gosto de pegar rápido. Eu só acho maneiro. E, cara, eu tô me divertindo muito nesse jogo, velho. Nossa, tem muita coisa pra fazer nesse jogo. Eu tô impressionado com a quantidade de coisas. Porque, mano, ano passado, Black Ops 4, vocês sabem como é que era, né? Tipo assim, Dark Matter, que diga-se de passagem, eu peguei em 5 dias, praticamente. Porque eu fiz todas as challenges principais em 5 dias, ficou faltando... Aquelas challenges assim, ah, 5 sanguinários de uma arma. E aí eu precisava dar um prestígio pra poder pegar a arma, entendeu? E aí eu fiquei um dia só pra fazer o prestígio. E no sétimo dia que eu peguei a camuflagem, entendeu? Mas se for comparar com... Se for pegar só as challenges mesmo, eu fiz mais rápido. Então assim, Black Ops 4 foi basicamente isso que tinha pra você fazer. Era só isso. Dark Matter, acabou. Aí você no máximo pegava um nuke e tal... Nem Prestige Master eu não quis pegar naquele jogo, velho. De tão, sei lá, sem sentido que era.
E, cara, esse ano tem tanta coisa pra fazer. Cara, se você quiser pegar camuflagem, dá pra você ficar o ano inteiro pegando camuflagem. Sério. Dá pra você jogar o ano inteiro com o objetivo de pegar as camuflagens. Do tanto, de tanta challenge que tem e do tanto que as challenges são difíceis, entendeu? E aí, fora isso, tem challenge pra você pegar variante. Tem várias variantes de armas. Então você faz as challenges. E aí, depois que você passa do nível 55, você libera challenges de nível. Então, tipo, todas as temporadas vão ter esses níveis, né? E, cara, são 100 challenges que você pode fazer. E cada temporada isso vai ser resetado. Então, cada temporada vai ter mais 100 challenges. Então, cara, vai ser challenge, assim, infinito. Vai ser challenge o ano inteiro. O ano inteiro você vai estar fazendo alguma coisa. Ah, tô pegando camuflagem. Ah, tô pegando isso aqui, tô pegando aquilo ali. Então, cara, isso pra mim faz muita diferença no jogo. Porque você tem o que fazer. Você tem um objetivo pra jogar, entendeu? Você não simplesmente joga lá e pronto. Sem fazer nada, entendeu? Mas é isso aí. Cara, tô extremamente feliz. Tem uma galera falando, acho que o corpo tá cansado, velho. Não tô cansado, eu tô de boa, tô dormindo normal. Eu tô jogando mais que o normal, mais que eu jogava anteriormente, né? Mas assim, também não tô virando noite. Tem uns caras tão loucos, velho. Tem uns caras falando que eu tô fazendo boost. Mano, os caras são muito doentes, velho. O cara esses dias foi lá no canal. É, trouxa quem acredita nisso aí, mano. Porque eu já vi esse cara aí fazendo boost, velho. Eu entrei numa sala e ele tava lá fazendo boost, velho. Mano, tipo, não. Não, saca? Não acreditem nesse tipo de coisa. Isso é gente invejosa, tá ligado? Vocês verem um cara desse, pô, nem dá moral. Nem dá moral. Mas, cara, é isso aí. Todo ano eu ouço isso, né? Todo ano eu ouço isso. Os caras, me conta esse segredo aí, velho. Como é que você tá fazendo isso aí, velho? Aí eu falo, tipo, uai, eu tô matando, né? Eu tô jogando, né, porra? Principalmente Ground War. Cara, Ground War tá muito fácil. Nossa, vocês não tem noção de como tá fácil pegar camuflagem no Ground War. E agora no mapa novo lá, que é pequenininho. Cara, esse mapa é... Nossa senhora. Eu, tipo, a maioria das partidas eu pego de 30 kills pra mais. Se eu vou muito bem, tem partida de 60 kills. Sem usar killstreak, mano. 60 kills sem killstreak, 60 kills só na arma, velho. Então, assim, tá cabuloso, tá cabuloso. Tá bem tranquilo agora com esse mapa aí. Mas, cara, tô fazendo uma série de uns vídeos de dicas. E, tipo assim, sei lá, acho que não tá indo muito bem, não. Então, eu gostaria que vocês escrevessem pra mim qual que é a classe que vocês estão tendo mais dificuldade. Pra eu, pelo menos, dar uma moralzinha a mais, entendeu? Fazer umas dicas assim, mais... Já tá bem elaborado, né? Mas sei lá, às vezes eu faço mais específico. Tipo, sei lá, você vai usar essa classe aqui, com essas paradas aqui. Vai jogar no tal mapa, vai ficar em tal lugar, esses negócios assim, entendeu? Porque eu vejo que tem muita gente com dificuldade. Então, por favor, comente isso aí pra mim. A gameplay até que foi tranquila, né? 17 kills. Não foi as gameplay mais pica, não, mas... Foi de boas. Então, gente, esse era o vídeo de hoje. Essa semana vai ter mais vídeos aí de camuflagem platina e gold. Eu espero que eu consiga terminar esse negócio em breve. E aí a gente volta com os vídeos normais aqui no canal. As séries e tudo mais. Mas é isso aí. Dá um like nesse vídeo. Eu espero que vocês estejam gostando. E é nóis. Valeu, falou e fui.